ou eu para a frente tenho que andar a fazer 360 com a câmera de boneco para ver todas as merdas. Faz igual. E faz igual, não vê. Go B, não. Go B, I flashed twice. Go B. Trust, I flashed twice on A. Go B. I'm throwing a flashbang. Side.